Cavocando terra. Nossa, ela passa isso aqui tranquilo. Eu vou ter que passar isso aqui correndo, bem provável. Mas beleza, estamos aqui pra gameplay. Ah, tá louco, hein, Mintif? Tá de graça na Epic. E eu tô todo cagado aqui, cara. Ah, eu tô muito cagado, Mintif. Tu não tem noção, eu tô todo cagado aqui, mano. Tá, eu sei que é o 1. Não posso fazer nada. Eu devo ter que botar carvão e fogo lá, provavelmente. Sim, uns 30% é. Tá, isso aqui eu vou deixar aqui, eu só tenho que aprender a atear fogo nessa porra. Ah, tem que botar mais. Beleza. Trancou? Como é que eu vou subir? Ah, tu não viu o início aí? Tem uns clipes aí, mentira. Bah, me borrei todo, cara. O Alexandre se matava rindo. O Alexandre é muito desgraçado. Tem uns clipes aí, meu, me borrei todo, cara. Agora eu tô mais tranquilo, agora eu tô mais imerso no game, mas ainda tô todo cagado por causa dessa... de bicho, mano. Tá bem desgraçado, né, mentira? Vai virar um novo Xandão. Ah, tomara, hein. Putz, eu era muito bobado na gaiteiro, hein. Puta merda, mano. Eu na gaiteiro... Era um homem sem futuro. Boa noite aí, meu bruxo. Boa noite aí, Lua. Se cuida aí. Mano, essa Peppa Pig aqui tá só me tirando, cara. Eu não sei nem o que eu fazer com essa porcaria, mano. Eu preciso achar um isqueiro, alguma coisa pra tirar fogo lá, mano. Abraço aí, Lua. Se cuida aí, meu bom. Ô, Mintif, já que tá aí, Mintif, me ajuda na gameplay, cara. Ué, tá louco? Né? Eu resolvi tudo até agora tranquilo, uns puzzlezinhos básicos. Aí eu tô todo cagado. Tem que botar fogo aqui também. Tá, eu já vou entrar e fechar a porta. Fecha a porta. Aí, fechar a porta. Essa frestinha que ela não vai passar. Ah, para, Mintif, tu tá mentindo, né? Tu tá mentindo, é só pra não me ajudar, né? Mas aqui tem só... Tem 2 carvão. Ligar ou liga sozinho? Acho que liga sozinho, se o bagulho ligar sozinho. Ah, mano. Caraca, eu tomei muito cagaço até agora, cara. E eu, pelo que eu entendi, eu tô no capítulo 5 ou 6. Acho que esse aqui é o 6. Ou 7. Não, 5 eu acho que eu já terminei, que era da igreja. Esse aqui deve ser o 7. Aqui, referência ao zóio, ó. Fica minha marreta, meu irmão. Isso aqui de certo deve ser pra acender? Acho que é pra acender, vamos ver, vamos ver. Aqui, o esqueminha, ó. Abriu a porta. Tá, aqui já tá pegando fogo, beleza. Nada. Pegadinha, carai. Ah, tem mais carvão aqui, eu tenho que levar lá pro outro. É, tem mais carvão que eu vou ter que levar lá pro 3. Eu posso... Me diz uma coisa, eu posso jogar as coisas nela? Eu tô muito curioso sobre isso, porque eu agarro tudo quanto é coisa. Eu vi que ela é bem lentona assim, é um bicho todo... troçado assim. Beleza. Agora logo terminar esse jogo, cara. Eu tô todo cagado, eu quero... Cara, eu tô todo cagado, eu quero muito terminar esse jogo logo. Tá, já vou fechar isso aqui, que aqui acho que já deu gameplay. Fecha a porta. Ah, devo ter que ligar, beleza. Tá, então vou ter que ir lá fechar a 2 também. A 1, não sei. Tem que ir lá fechar aquela. É aquela lá que eu tenho que fechar.
Tá, 4. Tem como acionar aqui? Não. Não tem como fazer nada. 4 tá ok. Aqui, ó. Pá, vou deixar até aqui, ó. Essa aqui eu vou deixar fechada. E aí se eu for fugir dela, eu fico aqui, ó. Pá, na maciota. Se ela me ver aqui, é hack. Beleza, tô tranquilo. Posicionou pra mim. Tá, aqui tem a 5 e a 6. Deixa eu fechar a 3 aqui. Já tá fechado. Tá, tem que... Ela vai estar por aqui, né? Ela tá por aqui, né? O bagulho tá vibrando. Eu acho que eu tenho que fazer primeiro o puzzle pra depois ela aparecer. E a porta tá aberta ali. Se ela vir, eu corro pra lá e dou um jeito de me esconder. Deixa eu ver de onde é que ela vai vir. Tem mais, será? Aí eu vou resolver isso aqui. Salvou. Salvou não é boa coisa. Se salvou não é boa coisa. Se salvou não é boa coisa. Ah, tem luz aqui, é verdade. Sabia, muito? Eu comecei. Eu joguei o primeiro e o segundo. Não, o terceiro e o quarto capítulo inteiro, mano. Sem a lanterna, eu joguei só assim. Vai, tá burrão. Por que não vai? Tem uma ordem? Acho que tem uma ordem. Não. Ué, não era pra ligar as lareiras? Isso aqui não era pra ligar as lareiras? Ó, já tem meu save point aqui. Não quero que tu arraste pra cá, mano. Vai, fica aí. Ó. No capítulo 5 eu buguei e tive que começar tudo de novo. Meu jogo crashou. Ah, eu tenho que ligar, será? Meu amigo. Ela tá aqui. O nome dessa porca é Lily, por acaso? A 3 tá o quê? Tem que voltar na 2. Eu não liguei o negócio lá. Tranquilo, vamos tranquilo. Que isso? Ué? Esses carvão que já estão em brasa. Ué, sai. Tá, volta só aquela última lá. É que eu não taquei fogo ainda. Eu ratei, eu não taquei fogo na 5 ainda. Ó, por isso que não vai as alavancas, eu não taquei fogo na 5. É uma ordem? É uma ordem. Tá, vou lá tacar fogo na 5, aí depois eu... Deixei aqui entreaberto, me escondo aqui. Ela vai estar aqui. Ai, a 6, cara. A 5 tá boa. Ou não tá, não consigo ver. Não, 5 tá ok. É a 6 que não tá boa. Salvou, salvou, salvou. Tá aqui. Ó, cabeça do porco aqui, meu irmão. Não tinha essa cabeça de porco.
Por que tá dando esse som horrível, velho? Ali. Eu tinha fechado aquela porta. Deixar aberto aqui que eu vou me esconder aqui. Aqui tranca. Eu acho que tem uma ordem sim. Ah, não. Fecha essa porra, meu irmão. Fecha isso aí. Ah, eu tenho que avançar, velho. Eu tenho que dar de cara com o capeta. A portinha entreaberta, a mascarinha do capeta ali. Ah, pera aí. Vou fazer isso aqui. E aí se ela estiver do outro lado eu consigo ver. Ah, azar, azar. Se eu não conseguir ver, azar. Não morri nenhuma vez até agora. Corre, meu irmão, corre, meu irmão, corre, meu irmão, corre, meu irmão. Caraca, velho, que aflição, velho. Mas eu não consigo enxergar um palmo na minha frente, velho. Olhe. Eu vou andar em pé, azar. Vou de lanterna, não tenho medo de nada também. Só que ela tá fazendo a volta. Cara, não... Ah, ô Mincho. Tu tá me dando só a causa errada, cara. Tô ficando cada vez mais cagado. Ai, esse jogo faz um som alto que só a porra, velho. Não, corre, corre. Ah, cara. Não, meu, eu tô todo cagado aqui, né? Eu queria chegar com a luz desligada, mas não consigo. Ai, eu odeio sentir aflição, cara. Ah, eu tenho que ir ali. Não. Não, tô tranquilo, tô tranquilo. Se fechou aqui, não tem como ela vir atrás de mim aqui. Não sei que tem como esconder aqui. Caraca, velho. Tem como me esconder aqui. Tá, são um monte? Não é só uma? Mas eu não consigo enxergar nada, mentira. Eu tô mais cego que cego no tiroteio. Ah, se a lanterna piscar, eu tô fudido. Ah, cara, tá me deixando mais cagado, mentira. Por que tu fechou, cacete? Eu tô procurando um lugar pra me esconder, ó. Ó, aqui é gameplay, ó. Ó, aqui cantinho, maciota, ó. Vamos continuar, vamos continuar. Caralho, mano, mas o som desse jogo aqui é muito ruim. Não, não voltei em lugar nenhum.
Eu só tô descendo, nunca vi. Daqui a pouco eu encontro o capita aqui embaixo no inferno. Aí, aqui, ó, e tortura, e porco, e... E agora? Ah, eu tenho que ir por aqui. Tá, eu vi que ali tem um lugarzinho pra me esconder. Tá aqui. Ui, meu irmão, meu irmão! O problema é que o barulho desse jogo é muito alto, velho. Caraca, eu tô fedendo, tô transpirando mais que sei lá, velho. Ó, o problema é que sem lanterna eu não consigo ver ela, não consigo ver nada. Eu vou ir agachadinho em qualquer coisa. Caraca, podia ter me escondido aqui. Não, ela ia me ver. Meu boneco não vai mais embaixo disso aqui. Vamos lá. A hora que pisca a lanterna, eu já sei que ela tá perto de mim. Eu me tranquei, eu buguei num cantinho assim, ó. E aí depois não conseguia sair. Tu dá risada, né? Tu dá risada, né, Litiof? Não, porque não é tu aqui. Mas eu me borro todo, cara. Tá louco? Faz muito tempo que eu não jogo jogo de terror. O último jogo de terror que eu joguei foi Outlast. E eu ainda joguei com 10 pessoas na minha volta. Aí não tinha medo nenhum. Eu era o macho. Tá. Aqui, ó. Gameplay, ó. Ó, pode ficar aqui. Vai, tem luz aqui. Tô tranquilo, então. A não ser que ela venha de trás. Aí se ela... Ó, tá piscando, tá piscando. Caraca, se ela vier aqui de cima. É, mas tipo... Caraca, fiquei com medo dela aparecer daqui, ó. Tá, são um monte de porco? Me diz aí, são um monte de porco? Tá aqui, meu irmão. Tá aqui, meu irmão. E agora o que eu faço? Ah, eu vi que ela tá aqui. E agora pra onde é que eu vou? Ah, ela vai ficar ali guardando o caixão. Ela sabe que eu tenho que ir pra ali. Ela deve estar fazendo a volta aqui, ó. Onde é que eu tô?
Eu vi que tinha uma cartinha aqui. Me diz aí, tu leu essas cartinhas? Eu não li porra nenhuma. Ah, é muita coisa pra me ler. É maciota, tô tranquilo, tô tranquilo. Eu vou morrer uma vez pra ela, só pra ver como é que é. Será que eu morro uma vez pra ela ou não morro? Só pra ver como é que é a gameplay. Tá aqui? Eu tenho que achar lugar pra me esconder quando ela me encontrar. Será que ela me encontra aqui? Acho que encontra, né? Claro que encontra. Ai, tomei dano de queda. Corre, meu irmão, corre, meu irmão, corre, meu irmão. Eu vou pra esquerda do cacete, vou seguir caminho. Caraca, e é lugar inundação, isolamento emergencial ativado. Eu tenho que pegar um elevador, onde é que tá o elevador? Aqui? Não. É pra lá que eu tenho que ir? Eu tenho que passar ali embaixo. Tá, eu tenho que achar um elevador. Tô achando que essa porca vai vir atrás de mim, cara. Claro que ela vai vir atrás de mim, é o capeta. Putz, verdade, vou voltar lá. Mas parece que é pra cá, mas eu vou voltar ali pra ver. Esse aqui não dá pra abrir. Não dá também. Armazenamento do composto X, perigo. Chamas abertas proibidas. Eu vou seguir aqui. Será que eu consigo correndo ou agachar? Ó, Minecraft. Esse aqui é o último jogo de terror que eu vou jogar, mentira, não tem. É o Gnômio. Um Gnômio. Ela tá aqui, será? Ai, não dá pra abrir nada, cara. Esse elevador aqui. Aí, tô tranquilo.